aí galera, aqui é o Pampa, estamos de volta ao Plants vs Zombies Garden Warfare 2 e hoje vamos em busca de lendários. Este aí é o girassol de pelúcia, né? E eu personalizei ali pra ele deixar ele mais delicado ainda. Vou só mostrar pra vocês rapidamente aqui, ó. Na aparência, eu botei o laço fofinho, que é esse laço rosa e azul ali na cabeça dele. E nas mãos eu botei aquelas luvas de cozinha queimadas, olha. Que eu disse pra vocês que ficava legal com o girassol de pelúcia, ó. Fica bem interessante. Vira um boneco, né? Ele já é um boneco de pelúcia. Fica mais parecido com um boneco ainda. Bom, o negócio é o seguinte. Vamos sair daqui e vamos abrir hoje, então, conforme eu tinha dito aquele dia pra vocês, vamos abrir 1,5 milhão de moedas em pacotes de figurinhas, né? O nosso abridor oficial vai ser o girassol de pelúcia. Então, vamos lá. Só que dessa vez eu não vou comentar cada item, tá, que aparecer. Vamos comentar só os mais importantes e vamos ver o que a gente consegue aí com 1,5 milhão de moedas de personalizações. E talvez personagem lendário, né? Então, lembrando a vocês sempre que vocês podem comprar essas moedas também. Vocês podem ganhar elas jogando, né? Mas vocês também podem comprar elas, como eu já mostrei nessa série também, que dá pra comprar. Muito bem. Eu vou abrir 500 mil desse, 500 mil desse e 500 mil desse, tá? Então, vambora. Vai ser rapidão o negócio aqui. Vai ser corridão. Eu não vou ficar comentando os consumíveis nem nada. Só vamos dar uma olhadinha por cima aí, ó, das coisas. Porque senão vai ficar muito demorado. Esse aqui. Vamos abrir 500 mil desse aí e depois a gente abre dos outros. Pra ver se tem alguma diferença. Olha isso, o ornamento dos antigos. Um negócio egípcio ali pro cacto. Olha, saiu os dois visor temperado aqui, o normal e o de prata no mesmo pacote. Ok, né? Vamos lá, galera. Comece a torcer aí pra ver se a gente consegue alguma coisa lendária aí, meu. Tinha... O que é isso aqui? Olha, garra de tigre. Uma cara de tigre pro girassol. Isso aqui fica bem legal, hein? Essas coisas aqui, óculos e tal... Personalização de arma. Saiu aqui um cap do coronel ali pro milho. Interessante. E só de interessante nesse pacote. Vou tentar fazer um negócio bem rápido hoje, porque aquele dia 1 milhão de moedas eu comentei tudo um por um e levou meia hora de vídeo. Olha a beijoca vermelha, um batom ali pro engenheiro. E a lata de assalto ouro, aquela lata de assalto que eu tava usando no... Churras milho mestre, né? Vamos continuar aqui. Aqui a gente vai até 24 milhões e 500 mil, né? Quando tiver 24 milhões e 500 mil ali. Personalização de armas. Nada demais aí. Vamos ver se vai ter diferença entre esse pacote de borda... prateada e os pacotes de borda dourada. Uma arma porco espinho de partículas. Uma personalização para arma do zoólogo. Interessante. Isso aqui, um bilhete alegre. Uma cara desenhada ali num papel pra rosa. Ok, né? Vamos lá, sorte. Será que o girassol de pelúcia não dá sorte, cara? Coronel mil. Um negócio ali pra cabeça ali, meio de vidro. Um gesto, acho que é pro zumbinho, né? É, pro zumbinho, tá de cabeça pra baixo ali. E uma venda ali pro pirata. Ok. Um suricato ali pros braços do cacto, olha.
Uma personalização de arma pro eletricista. Tá um cabelo ali. Um bico pro soldado, ok. É isso. Bom, galera, eu vou fazer um vídeo desses de 1,5 milhão por semana, tá? Eu não vou gastar todos aqueles 24 milhões ali ainda que falta. Tudo rapidão, eu vou fazer 1,5 milhão por semana. E aí a gente vai vendo o que, que a gente consegue de personalizações e... Isso aqui é um atuário de piquenique como capa. De personalizações e lendários. Mas vai ser sempre em busca de lendários, né? Nada demais. Uma barba de dinheiro ali. Nada demais. Esse jogo tem milhares de personalizações, né? Então... vamos abrir muitas coisas de personalização aí. Senhor confuso. Que isso? Uma boca parece de gato ali. Suporte cirúrgico. Essas pinças aqui, essas mãos de pinças, fica legal pra flor vampira. Depois, quando tiver bastante personalização, aí eu faço um vídeo mostrando personalizações também. Aqui nada demais. A variedade de personalizações é muito grande, né, cara? Então tem muitas personalizações. Aqui é gesto. Ok, nada demais aí. E vamos abrir esse mais um outro pacote desse de borda prateada e deu. Olha isso. Barba, copa de árvore, ouro e barba, copa de árvore, prata. No mesmo pacote. E esse aqui vai ser o último desse pacote, esse pacote de borda prateada aí. É, não saiu nada demais aí, né? Tá. Então agora nós vamos pros dourados. Agora eu vou abrir 500 mil desse. Então nós vamos até os 24 milhões agora nesse pacote fertilizante invertido, que é só relativo às plantas, né? Então vambora. Depois a gente faz 500 mil de só relativo aos zumbis. Ó, uma habilidade, a canhão onívora. Canhão onívora. Essa aqui é uma habilidade que, ao invés de dar gosma, ela dispara tipo um tiro. Tipo o arroto ártico da Carnívora Yeti, mas na verdade... eu acho que é mais parecido com o Hadouken lá, né? A super bola fantástica do Super Miolos. Testaremos isso aí depois. Eu tinha isso no PC e consegui agora no Xbox One. Um gesto ali. Tem aqui uma tatuagem ali pro citrinador elétrico, né? Olha isso aqui. Capacete de cura. Um capacete ali com símbolo de cura pro girassol. Se bem que eu acho que pro girassol não fica legal. Não fica legal botar chapéu nele, né? Ou capacete, ou qualquer coisa desse tipo. Ok, nada demais aí. Um monte de coisa de prata aí. Ataque da Naja, um chapéu. Tem uma cobra ali dentro de um cesto. Pra cabeça do citrinador. Será que isso é animado? Não sei. Uma cara de palhaço pro milho. E um cavanhaque cítrico. Uma folha ali como cavanhaque pro citrinador. Ok. E até agora nada de lendário. Estamos em busca de lendários aqui, meu. Olha essas orelhas de coelho ali pro girassol. Essa aqui é uma coisa que talvez seja legal pro girassol, porque não tira as pétalas de cima da cabeça ali, do topo da cabeça. Talvez essa aqui seja legal. Vamos experimentar isso futuramente. E uma capa nova aqui, ó, pra rosa. Interessante. Um
chapéu ali, um capacete pro cacto e tal. Olha isso aqui. Um chapéu com cachos louros pra carnívora. Ok, né? Tá. Uma dança, uma cabeça de café da manhã, uma frigideira com ovo frito virado na cabeça da carnívora. Uma camuflagem, olha a camuflagem aí pro girassol, quem gosta de um girassol guerreiro. Umas mãos de pizza ali pra ervilha. Ó, isso aqui é uma tatuagem pro citrinador congelado, né? E só. Olha, chapéu de panda, mas é aquilo que eu já falei. Eu não acho que fique legal assim quando tira as pétalas de cima da cabeça dela, né? Do girassol, né? Eu não vai sair nem nada de uma faixa ali, uma estrela na cabeça da rosa, uma máscara aquática, ok, né? E nada demais. Não vai sair nada de lendário aí, meu. Estamos em busca de lendários, vamos lá. Uma dança, umas mãos diferentes ali, uns óculos estranhos, cogumelões prata, uns cogumelos ali atrás da carnívora. Baile de máscaras. Não sei, uma tatuagem, né? É, eu tô sem sorte aí pra lendários. Uns óculos ali pra rosa, muito doidos. Raquetes pras mãos da ervilha. Ok. Nada demais. Cabelo de arbusto, olha só. Tem umas laranjas na cabeça e umas folhas ali de laranjeira, provavelmente pro citrinador. E um capacete ali de prata pra ervilha. E uma casca grossa de prata pro citrinador. Pô, vai terminar ali a grana pra esse pacote e nada. Se bem que eu dei uma lida lá na próxima atualização, eles disseram que vão aumentar a chance de cair lendários nos pacotes, né? Porque tá difícil. Sorvete? Uma casquinha de sorvete pro pescoço ali do milho. E nada demais aqui. Um arco-íris ali meio borrado ali pro girassol. Só esse e outro aqui desse pacote aqui das plantas e deu, hein? Nada. Um gesto ali pro milho. E rolo de papel higiênico nas mãos da ervilha. Rolo de emergência. É, pode ser uma emergência mesmo. E esse aqui é o último pacote. Lendário ou não? Não. Olha o que é aquilo ali. Uma super abelha na cabeça do girassol. Mas não acho que fique legal também. Línguas de sogra. E deu. Tá. Então agora só tem mais 500 mil aqui pro vídeo de hoje pra abrir aqui. Então agora a gente vai até os 23 milhões e 500 mil ali. Vamos lá. Agora aqui é dos zumbis. Vamos ver. Nada demais. Isso é uma lata de sardinha na cabeça? Ok. Uma aparência de arma ali que acho que é pro astro do motocross, né? E essa capa aqui? Rosquinha voadora. Uma rosquinha ali, ó. Estampada na capa. Beleza. Vamos lá, lendários. Vamos, lendários. Estamos em busca de lendários. Cadê os lendários?
Uma máscara, outra máscara. Personalização de arma. Um gesto pro pirata. E só. O que é isso aqui? É pro... Isso aqui é uma personalização de arma para o... Especialista em saneamento, né? Um gesto... visão de túnel prata... Costeleta bagunçada, uma barba ali pro... Soldado... E aqui uma bandana rosa ali pro pirata. Vamos lá, girassol de pelúcia. Acho que eu vou substituir o girassol de pelúcia a próxima semana como o nosso abridor oficial de pacotes. Visor de robô. Olha esse bigode, herói. Um bigode rosa. Óculos escuros espiralados. Isso aqui deve ficar rodando essas espirais. Deve ser interessante. E uma barba ali, né? Ok, o jogo me desconectou porque achou que eu tava AFK, que eu tava parado, sem fazer nada, né? Ok, né? Vamos apertar aqui pra ver o último pacote aberto. Ó, era o que tava saindo quando desconectou, né? Temos esse mito divino que é aquele cabelo pro All-Star, né? Só que com aquelas folhas ali. O louro, né, de prata, né? Uma dança. Um gesto pro pirata. Uns óculos ali, ok. O jogo achou que eu tava parado e me desconectou. Que loucura, meu. Então, uns óculos, personalização de arma ali pro soldado mergulhador. Olha isso aqui, olha... O chapéu que os caras botaram. Um meteoro na cabeça. E nada demais aí. E os consumíveis eu nem vou comentar nada, né? A gente já viu todos os consumíveis da outra vez que eu abri. Ok, um gesto. Uma personalização de arma pro pintor. Chapéu pro zumbinho. O bico aquele agora de prata. E o bigode aquele também de prata. Ok. Tá se aproximando ali os 23 milhões e 500, cara. E não sai nada. Olha, há uma personalização de arma aí pro soldado camuflado. Ué, essa barba aqui é legal, hein? Gostei. Mas ela é assimétricazinha? É estranho. E esses óculos aqui? Ok. Uma dança. Um chapéu. Isso aqui é pra quem, cara? Deve ser pro pirata, né? Porque é uma lula. Um bigode coloridão ali. O coração de pirata prata, a bandana aquela, só que dessa vez prata, não rosa. Uns óculos e consumíveis. É, eu espero que aumente mesmo as chances com a atualização, aumente as chances de lendário, porque, meu Deus, respingo de ameba, uma ameba na cara ali, um morcego na cabeça do All-Star, tiozão prata, é aquele cabelo, né? De tiozão lá pro zumbinho. Equipamento de mergulho. Nossa. Não sai nada de lendário, cara. Estamos em busca de lendários. Cadê os lendários? Um gesto pro soldado. Aparência de arma. Isso aqui é o quê? Catapora. Ah, é tatuagem, catapora. Um bigode aí. Um chicletão prata, isso é o chiclete estourado na cara, só que esse aqui é de prata. É? Só mais esse aqui e outro pacote deu por hoje. Uma dança pro pirata.
com a barba sinistra. Que barba é essa, meu? Último pacote, hein? E não saiu o lendário. Uma vidraria de laboratório. Esse chapéu de holofote aqui. Meu Deus, olha o tamanho disso aí. Quem é que vai usar isso na cabeça? Atrapalha totalmente a visão. Dia do zumbi, uma pintura na cara ali. E essa aqui, então? Uma outra pintura aqui. Vermelha e amarela. E uma venda listrada prata para o pirata, né? É, cara, a coisa tá feia aí, hein? Abri 1 milhão. 1 milhão aquele dia. 1,5 milhão hoje. Não saiu nada de lendário. Nada. Nada. Nenhuma personalização, nem nada. Esperamos que com a atualização o negócio melhore, né? Porque a chance tá muito baixa realmente, né? E aí, semana que vem, a gente abre mais 1,5 milhão nesse mesmo formato aí, em busca de lendários novamente. E aí a gente pensa se a gente troca esse carinha aqui como o abridor oficial de pacotes. Certo, galera? Então ficamos por aqui nesse vídeo. Hoje era em busca de lendários. Fracassamos aí na nossa busca de novo, mas continuaremos. Ainda temos 23 milhões e meio ali para abrir pacote figurinha. Vamos abrir aí no decorrer das próximas semanas aí, próximos meses. Certo, galera? Então se gostaram do vídeo, não deixem de clicar no gostei, que ajuda na divulgação da nossa sériezinha aqui. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Um grande abraço a todos, tudo de bom e até o próximo vídeo, galera.